Damien! Para ou eu pulo! Espera, tá bom. Já parei. Relaxa, Damien. Vamos dois relaxar. O que você quer? Conversar. Sobre o quê? Sei lá. Sobre a vida? Vai se fuder! É isso que tá na sua cabeça. O fato de você estar vivo e tantos outros não estarem por sua causa. Damien? Eu matei eles. Todos eles. Olha, cara, o negócio todo foi péssimo. Você não é um cara mau. Só tava tentando salvar o seu irmão. Eles te encurralaram. Mas o meu irmão é uma pessoa. Uma pessoa. Mas eu matei tantos. Não. Enviou eles pra morte. Você não matou pessoalmente. Que escolha você tinha? Acredita em mim, eu já fiz muitas coisas ruins em nome do bem. E também, coisas só ruins. Mas eu não sou uma pessoa má. E você também não, Damien. Eu sou. Eu podia ter encontrado outra maneira. Mas eu tentei. Eu não consigo fechar os olhos sem ver o rosto de cada criança pra quem eu disse. Aí, você é novo por aqui? Estão todos mortos. E agora o meu irmão também. Por minha causa. Eu...
Eu não aguento mais. Claro que aguenta. Você pode provar o quanto é forte. Viva a sua vida e usa todo dia pra compensar tudo isso. É coisa demais pra compensar. Não consigo. Nunca seria o bastante. Foi mal, Aiden. Abre espaço. Eu vou pular com você. Você é maluco? Por que não? A gente pode ir junto. Que diferença faz mais uma morte na sua conta? Por que você faria isso? Não. Você nunca... Quer apostar? Pula. Vai. Pula. Eu vou logo atrás. Sabia que a maior parte das pessoas muda de ideia no meio do pulo? Não. Não, é verdade. Eles estão caindo e pensam... Merda. Vai ver, essa não foi a melhor ideia que eu já tive na vida. Logo, logo, minha cabeça vai explodir feito uma melancia e eu vou estar me contorcendo sem controle dos meus braços e pernas, implorando pra alguém acabar com o meu sofrimento. Mas ninguém vai te fazer esse favor, Damien. A não ser, talvez, os infectados. Eles vão te comer dos pés à cabeça, Damien. Bem devagar. Tô indo. Te vejo no chão. Espera! Vamos conversar. Sobre o quê? Sei lá. Sobre a vida? Talvez. Pode ser. Mas acho que eu não tenho mais vida. Todos os caras que morreram, morreram por minha causa. Tá parecendo o disco riscado, cara. Você supera. Agora vê se tenta se recompor e sai da porra do parapeito. Ou você vai acabar caindo mesmo. Se sente mal por essas mortes? Isso é ótimo. Significa que você ainda tem consciência. São poucos aqui que ainda têm consciência, mas você tem. E é por isso que devia viver, pra compensar o que você fez. Sempre vai ter tempo pra você pular. Amanhã, depois de amanhã, sem pressa. Eu não vou te impedir, mas não esquece de uma coisa. Como eu já disse, compense os seus atos. Continue vivendo, pelo menos até conseguir isso. E aí, por quantas mortes você acha que foi responsável? Não me obrigue a dizer, Aiden. 8, talvez. 8? Melhor ainda. Melhor? É, porque agora você precisa salvar 8 vidas. Fechou? Mas... Precisa equilibrar essa balança, Damien. Negócio fechado? Combinado. Ótima decisão. É melhor eu não me arrepender disso. Não vai. Tenho um serviço pra você. Ei! Essa fala é minha. Olha só, o Damien tem senso de humor. Humor negro, mas tudo bem. Parece apropriado se parar pra pensar. Aiden. Sim? Valeu. Não esquenta. Salvei sua vida, garoto. Agora vê se não faz merda, tá? Ah, cacete, Damien. O que deu em você? Você ia mesmo pular? Eu ia, Aiden. O que foi toda aquela bobagem de é tudo minha culpa? Fala comigo. É, o pessoal do bazar, meu irmão. É, a galera do bazar, meu irmão, todos mortos por minha causa. Os homens que levaram meu irmão, eles me forçaram. Mas isso não é desculpa. É... Nojento. Eu não quero mais viver. Ah, você vai viver. O bastante pra ver a justiça ser feita. Aiden, fica fora disso. A não ser que queira ficar pendurado do lado do Damien quando enforcarem ele.